Nos Estados Unidos, cerca de 500 pessoas já implantaram um chip no corpo. Esta mulher é uma delas. O implante é feito com uma seringa. O chip é colocado geralmente no braço ou na mão da pessoa. Custa o equivalente a R$ 200 e uma taxa de manutenção de R$ 17 por mês. O chip para seres humanos tem o tamanho de um grão de arroz e tem uma microantena que emite sinais em radiofrequência. Há 3 anos, o governo americano autorizou esta empresa da Flórida a produzir chips para implantes em pacientes que precisam de cuidado médico especial. O Scott, que é o presidente da empresa que fabrica o chip, tem um exatamente aqui no braço direito. E assim que ele chega no hospital ou no médico dele, eles passam um scanner, aparece a identificação dele com 16 números. Esses números são colocados no computador e aí qualquer médico vai ter acesso à ficha médica que ele tem. Ele diz que muitas vezes os pacientes chegam ao pronto-socorro sem poder falar ou inconscientes. Com este chip, o médico obtém na hora informações fundamentais para salvar a vida do paciente. Este mesmo chip é usado há 15 anos em milhões de cachorros e gatos. Quando eles se perdem, fica fácil saber quem é o dono. Mas cientistas alertam. Testes feitos com ratos mostraram que o chip pode provocar câncer. Pelo menos 1% dos animais testados desenvolveu tumores na região do implante. Este médico da Universidade da Califórnia foi credenciado para usar a nova tecnologia nos pacientes. Ele implanta cerca de 20 chips por ano. Ele diz que não há perigo algum. No máximo, uma pequena infecção com sangramento ou dor, os mesmos riscos de alguém que faz um exame de sangue. No meio do deserto dos Estados Unidos, encontramos Mike, um engenheiro autodidata. Ele é um dos pioneiros no uso do chip em seres humanos. Fez o implante na mão e agora não precisa mais de chave para entrar em casa. Basta acionar este botão e aproximar a mão da porta. Depois de trabalhar durante 8 anos na Bolsa de Nova York, Mike agora se dedica a criar invenções malucas que só funcionam com o chip. Quando ele aproxima a mão desse equipamento, as chamas aumentam, como num passe de mágica. As invenções de Mike ainda não têm aplicação prática, mas o inventor ficou famoso na pequena cidade onde mora. Todos acham que ele é um maluco e ficam fascinados com o que ele faz, conta esta mulher. Já este homem diz que jamais implantaria um chip porque não quer ser vigiado pelo presidente George Bush. Essa também é a opinião de Catherine. Ela é especialista em defesa do consumidor e é radicalmente contra o chip. Catherine diz que todas as pessoas que fizeram o implante tiveram suas informações arquivadas num banco de dados. E que o governo e algumas empresas estão desenvolvendo projetos para vigiar os passos de quem usa o chip. O monitoramento é feito com leitores escondidos em portas, tapetes e outros objetos acima de qualquer suspeita. A advogada afirma que o objetivo é descobrir os nossos hábitos, por onde andamos e o que fazemos. Alheio à polêmica, este outro jovem ficou famoso nos Estados Unidos depois de implantar um chip na mão. Ele também abre a porta de casa sem usar a chave. E mais, destrava as portas do carro. E até liga o computador com apenas um movimento da mão. E aqui no Brasil, será que as pessoas aceitariam implantar no corpo um chip capaz de fornecer todas as informações sobre elas? E você, teria coragem de ser chipado? Chip? Saber tudo de você, não. Na verdade, eu acho isso um absurdo, né? Eu sou contra. Em São Paulo, a tecnologia do novo chip será utilizada no trânsito a partir do ano que vem. Chip
chip vai conter todas as informações sobre o veículo. Antenas instaladas pela cidade vão ler os dados. E os motoristas em situação irregular serão parados pela polícia ou pelos fiscais de trânsito. Alexandre Hashimoto é engenheiro eletrônico da Universidade de São Paulo. Ele diz que no futuro as pessoas serão monitoradas 24 horas por dia. Para ele, é preciso ter cautela. Nós temos que saber, finalmente, até onde a tecnologia vem para ajudar e da onde as pessoas começam a utilizar a tecnologia com outros fins, fins de exploração, fins de segregação, fins de separação. Então, isso eu acho que passa a ser prejudicial. Para Vanderlei Ferreira, executivo da área de telecomunicações, o chip de radiofrequência veio para ficar. Eu posso utilizar isso como uma identificação funcional. Então, ao chegar na empresa, eu poderia passar por uma leitora. Né? Seja bem-vindo, Vanderlei. Seja bem-vindo, Vanderlei. Seja bem-vindo, Vanderlei. E ela faz a leitura. E põe a sua foto na tela. E põe minha foto também na tela, para justamente uma questão de segurança. Seja bem-vindo, Vanderlei. Este advogado é radicalmente contra o uso do chip. Ele acredita que fere o direito do cidadão à privacidade. Toda tecnologia de identificação e rastreamento do cidadão é potencialmente nociva à democracia e à privacidade. Eu diria que nos Estados Unidos eles estão experimentando um período difícil, né? Porque o terrorismo está servindo de pretexto para que órgãos do governo, órgãos de repressão, criem regras tendentes a cercear a privacidade em nome de uma suposta segurança.